Olá pessoal do canal, hoje venho trazer mais um sorvete muito gostoso que rende bastante, dá para você vender. Olha só como é simples, o sabor desse sorvete vai ser de banana. Ó, tem aqui quatro bananas, tá? Pode ser qualquer banana, pode ser bem madura, pode ser mais verde, vai aí do seu gosto. Essa daqui eu deixei alguns minutos no freezer, mas ela pode ser só na geladeira também, mas é importante que esteja super gelada, tá? Aqui eu tenho, ó, duas xícaras de leite, olha como ele tá empedrando esse leite, ó, super gelado, olha a pedrinha de gelo aí, ó. É assim que eu preciso dele, tá? Eu coloquei uns minutos no freezer também. Aqui duas xícaras vai dar 500 ml, tá? Cada xícara é 250. Aqui eu tenho uma caixinha de leite condensado, que eu também coloquei no freezer, ele tá super gelado. Então, esse sorvete precisa dos ingredientes muito gelados, para que seja mais fácil de fazer. Agora eu vou usar o liquidificador para colocar esses ingredientes e já mostro para vocês. Então aqui, gente, ó, no liquidificador eu vou colocar as quatro bananas, tá? Você pode usar também o processador para fazer isso. Já coloquei então as quatro bananas aqui. Agora eu vou colocar as duas xícaras de leite. Vou colocar outra. E vou colocar agora o leite condensado também aqui junto. Esse leite condensado eu tirei da caixinha para ficar melhor de gelar, tá? Mas é uma caixinha de 395 gramas. Então, coloco aqui. Pronto, agora vou bater durante 2 minutos. Então, agora eu vou passar, ó, essa mistura que a gente fez no liquidificador pra aqui, gente, pra batedeira, ó, tá bem cremoso. É assim que eu preciso. E tá super gelado. Passei pra aí. Então, eu vou acrescentar agora nesse líquido que a gente bateu, sabor de creme próprio para sorvete. É vendido nas casas de embalagens de produto para festa. Ah, Lu, mas eu não tenho como comprar. O que que eu posso usar no lugar desse sabor de creme? Você pode usar leite em pó, você pode usar suco de pacote, tá? Para que que é esse sabor? Além do sabor da banana, né, que a gente quer, é para não deixar aquela cor tão desmaiada da banana, para deixar uma cor mais amarelinha, mais bonito esse sorvete. Mas se você não se importa, pode fazer assim mesmo, sem precisar colocar isso, tá? Então vou usar aqui uma colher de sopa de pó para sorvete. Também vou colocar aqui para esse sorvete render, né, dobrar de volume, uma colher de chá, tá, de emulsificante. Eu uso dessa marca aqui, ó, e tem para vender na mesma loja que vende o sabor de sorvete, tá? Então vou colocar aqui uma colher de chá. Pronto. Agora vou bater durante 4 minutos, começando na velocidade mínima e aumentando aos poucos. Se for na batedeira comum, tem pessoas que dizem que dá 10 minutos batendo.
Gente, olha como rendeu esse sorvete. Olha só. Deixa eu colocar aqui. Ó. Olha isso, gente. Então, aquele sabor de creme você coloca se você quiser, tá? Pode deixar só a banana como sabor, que vai ficar muito gostoso também, porque banana é uma delícia. Então, vou tirar agora daqui da batedeira e já mostro. Eu vou colocar aqui nesse prato, tá? Não esquece que aí no canal tem sorvete de flocos, tem sorvete de leite ninho com chocolate. E todos rendem bastante. Olha essa delícia de hoje. Olha, gente, a cremosidade dessa massa. Aqui, gente, sobrou, ó, ainda sorvete. Eu vou ter que achar outro potinho para colocar. Vou colocar então o restante aqui. Nesse pote. Olha como dá para você aí ganhar um dinheiro extra nesse verão, né? Com um sabor delicioso que é a banana. Olha isso. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou levar pro freezer, tá? No mínimo 4 horas para ele ficar no ponto ideal de sorvete. Às vezes eu tiro um pouco antes. Ele fica bom igual, só que ele não fica bem firme. Então, o ideal é 4 horas. Vou levar então pro freezer. Olha só, meus amores, acabei de tirar do freezer. Eu deixei 3 horas, tá? O freezer no máximo, mas deixei só 3. Então, vamos ver, né, como tá a consistência. Aqui tá o pote. Ó, já experimentei, tá uma delícia esse sorvete. E agora vamos ver, né, como tá a consistência dele. Vou tirar aqui. Olha isso, gente. Olha essa cremosidade. Vê se pode uma coisa dessas. Ó, gente, agora eu vou tirar nessa parte aqui, ó, que tá mais gelada. Esse daqui tem que deixar mais um pouquinho. Vamos ver esse aqui. Olha, gente, olha isso. Por isso que eu sempre digo, o ideal, ó, é 4 horas. Mas agora eu vou experimentar essa delícia. Olha, gente, olha. Essa cremosidade. Pode isso. Olha a delícia. Então, gente, tá uma delícia. Eu já experimentei o açúcar no ponto certo, a cremosidade perfeita, ó. Então, tá aí a dica de hoje, sorvete de banana delicioso e que rende muito. Um beijo e tchau, gente.